precisa fazer um recipiente para que você faça, escoe o óleo. Então aqui eu vou mostrar para vocês o que, que você vai precisar. De um frasco de 5 litros. Mas por que 5 litros? A grande maioria dos carros tem entre 3 e 5 litros de óleo no cárter. Então, um recipiente como esse 5 litros é mais do que suficiente para que você escoa o óleo para fazer esse trabalho. Bom, como esse aqui meu já está feito, eu vou aproveitar então um outro, que esse aqui você vai poder usar para quando for fazer a troca do fio e também para fazer troca de óleo de moto. Esse aqui no caso é um frasco de 2 litros. Bom, então aqui nós vamos fazer o que? Nós vamos recortar esse frasco pela lateral. Isso é importante, esse frasco ele não é redondo, o frasco redondo ele não é muito bom para isso. Aí você teria que estar cortando nesse sentido, mas aí você ia diminuir muito a capacidade de quanto você pode estar esgotando o óleo aqui. Então a gente vai cortar ele pela lateral. Aqui, especialmente como ele tem um vinco aqui, ele dá mais estabilidade. Então eu vou abrir uma janelinha, assim como eu fiz neste aqui, eu vou abrir uma janelinha neste aqui, porque depois isso vai servir como uma portinha. Então vamos fazer isso aqui usando o estilete. Ok, aqui a gente abriu, então você vê que ficou aqui uma janelinha. Aqui você já pode até dobrar, isso aqui vai ser uma portinha fixa. Então isso aqui você vai poder usar para poder usar novamente. E está pronto o reservatório para você poder esgotar o óleo do carro.